Olá, Margarita e eu estamos aqui para dar um recado que não gostaríamos. Nossa cidade tem 1.031 leitos e UTIs Covid SUS, 566 leitos clínicos e 465 UTIs. Nos últimos 15 dias, com a nova escalada do coronavírus, nós abrimos 154 leitos de UTI e 240 leitos clínicos nas UPAs. As nossas equipes de saúde estão exauridas. Esses números são só do SUS curitibano municipal, mas há outros tantos leitos e UTIs do sistema privado. O que eu não gostaria de dizer, mas vim aqui cumprir o meu dever, é que o Brasil adoeceu de uma nova cepa feroz em transmissão, rápida em contágio, eficaz em matar, e o que é muito triste, inclusive em matar os mais jovens. Eu quero estar aqui não para consultar os meus medos, mas sim para lhes dizer da minha esperança e do meu sonho. Eu quero ver Curitiba curada. Nós não podemos pensar onde podemos cair ou errar, mas nós podemos pensar em tudo o que ainda podemos fazer para que ninguém morra sem assistência, para que os 50 respiradores que hoje nós compramos e que pensávamos que iam durar perto de 15 dias e se esgotaram num único dia, para que os 240 leitos das UPAs transformadas em hospital de campanha, com quatro paredes, com rede lógica, com oxigênio, nós pensávamos que iam ficar vazios por um bom tempo, já estão totalmente cheios. Então, nós temos que tomar uma atitude mais drástica. Eu atendo o apelo do Conselho Regional de Medicina, do COREM, do Conselho Regional de Enfermagem e Profissionais de Enfermagem, do Ministério Público da Saúde, do Ministério Público do Paraná, do Poder Judiciário, inclusive do Tribunal de Contas do Paraná. Eu atendo o apelo da minha secretária de Saúde, Márcia Ursulac, que é tão valorosa e que honra tanto a causa do trabalho acima das dificuldades, para dizer que hoje, a partir da meia-noite, eu estou decretando lockdown na cidade de Curitiba por 8 dias, desse sábado que vai nascer até a outra semana no domingo. De 9 dias, portanto, sábado, até o outro sábado, 8 dias, eu estou decretando lockdown de 9 dias. É um esforço imenso para evitar a transmissão. Pela primeira vez teremos lockdown. Nunca havíamos tido. Eu acompanhei o governador no auge do pico, em julho do ano passado, fazendo alguns dias de restrição severa. Fizemos restrição severa recente, mas agora vamos fazer lockdown. Ainda amanhã, os supermercados estarão abertos e durante todos os dias da semana que vem, os supermercados estarão abertos. Os postos de gasolina também, as farmácias também, os serviços essenciais de limpeza pública da cidade, coleta de lixo também, mas as obras públicas não vão funcionar e nós vamos proibir o funcionamento da indústria, do comércio e dos serviços dessa cidade que nos é tão cara. É um esforço imenso, que não é para gerar desânimo, mas é para provocar esperança.
vai passar, nós vamos vencer. Nós temos vacina, não tantas quanto merecemos e tantas quanto desejamos. Nós temos uma lei que nos permite comprar vacinas. Nós estamos trabalhando arduamente para consegui-las. E nós queremos agir complementarmente com o governo federal, com o governo estadual, mas sobremaneira com cada um de vocês. Porque, Margarita, só vai passar se todo mundo ajudar. Só vai passar se todo mundo ajudar. Só vai passar, eu vou até tirar a máscara para vocês verem o meu rosto sem medo, com uma vontade imensa de não estar falando o que eu estou falando, de que só vai passar se todo mundo ajudar. O negacionismo, a ignorância, o fingir que, não, que está tudo bem, não vai ajudar ninguém. Nós precisamos ficar em casa, só sair se for absolutamente necessário e obedecermos às autoridades sanitárias. Deus proteja Curitiba, para que a misericórdia de não termos que escolher quem vai viver, quem vai morrer, não tenha que ser exercida nos nossos sistemas de saúde. Por Deus, nos ajude. Por Deus, nos ajude.